Item 36, processos 48.500, 17.16, 2008.85, 17.17, 2008.20, 788, 2008.13. Pedido de reconsideração interposto pelas empresas Energética Capixaba S.A., Espírito Santo Gerador de Energia S.A., UTE MC2 e Cunha S.A., em face do despacho 2457 de 2012, que decidiu sobre os pleitos de revogação a pedido das autorizações das usinas termoelétricas Escolha, Cacimbás e Cunha. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. As empresas a que fez referência aí o secretário-geral, em abril e maio deste ano, pediram revogação de suas outorgas com rescisão amigável do CCAR. Aí tem as três usinas, que é Escolha, Cacimbás e Cunha. A SCG emitiu a nota técnica, recomendou à diretoria o seu indeferimento do pedido. A diretoria, na 28ª reunião, por meio do despacho 2457, foi de 7 de 2012, admitiu a possibilidade de revogação, mas colocou algumas condições, aí tem listado algumas, o acordo bilateral para a rescisão do CCR, o não aumento do custo médio de compra de energia, tem outras. Em 28, as empresas apresentaram a pedido de reconsideração contra esse despacho, o processo foi distribuído para mim dia 24 de 9, é o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Começa a leitura do voto a partir do item 8. As empresas fundamentam seu recurso no seguinte entendimento. Não pode a decisão ora recorrida decidir de forma isolada os requerimentos administrativos, acabando por esvaziar o conteúdo da proposta mais ampla de composição amigável para a reestruturação das autorizações de implantação das UTE do Grupo Bertinho. Alego ainda as empresas que é necessária a apreciação conjunta dos requerimentos constantes aí de diversas casas. Embora não faça qualquer questionamento quanto ao mérito das condições, ou seja, aquelas condições estabelecidas no despacho, mas sim quanto ao seu cabimento, as empresas também defendem que as condicionantes impostas no despacho não estariam previstas nos atos de outorga das usinas, portanto não poderiam ser válidas. Além disso, algumas das condições seriam de responsabilidade de comprovação ou dependiam de regulamentação da ANEEL, de modo que ficaria prejudicada a defesa ou a apresentação de argumentos adicionais sem o conhecimento pela autorizada das conclusões desses estudos e regulamentos. Na prática, a ANEEL, quando da emissão do despacho de 1457, jamais exigiu que as empresas tivessem que comprovar aspectos de responsabilidade da própria agência, como muito bem argumentado pelas recorrentes. Porém, quando da realização do leilão em 2008, a compra de energia feita para os consumidores era de menor custo e um planejamento da expansão que visa também a segurança do sistema, que deve ser reproduzido e mantido, mesmo que uma ou outra circunstância tenha modificado. As exigências contidas no despacho questionado têm como principal objetivo assegurar-se de que continuam sendo atendidos esses critérios, seja de compra ao menor custo e de segurança do suprimento. Por tal despacho, é indicada a possibilidade de acatar o pleito das empresas, de revogação não onerosa, mas as novas circunstâncias, como a não existência de aumento da oferta por parte daquelas UTEs e a redução do volume de compra de alguma distribuidora, devem ser avaliadas. É como se o despacho em questão fizesse parte de uma das etapas da instrução completa do processo, isto é, da análise dos pleitos apresentados. Ou seja, o despacho foi uma etapa intermediária de um longo processo. O leilão de compra de energia, no sistema estabelecido na Lei 10.848, não é um ato isolado, por referida à compra, também tem associada, por exemplo, a segurança do sistema, o que explica a obrigação de a ANEEL, anualmente, realizar leilões do tipo A-3 e A-5. A propósito, também por essa razão que o dispositivo, artigo 2º da lei, que trata desses leilões, é o mesmo que trata da expansão da oferta, que são os parágrafos 7º e 7º do artigo 2º. Assim, as condições, se as condições não estão nos respectivos atos de outorga, as mesmas são obrigatórias, pois seguem diretrizes previstas em lei, o que vincula a ANEEL. No mais, as respostas das empresas quanto às condições, quando cabível, porque algumas são da própria ANEEL, do despacho, estão sendo tratadas nesse mesmo processo, mas alcançadas em outros recursos, que contemplarão as análises efetuadas pela própria ANEEL, de modo que não seja prejudicada a defesa ou resulte no esvaziamento do objeto dos demais pleitos. Assim, o despacho 2457 deve ser mantido, pois, por se tratar apenas da definição de condições para subsidiar a análise de um pleito no âmbito da instrução completa dos processos, o mesmo é apenas uma decisão parcial relativa aos casos em questão, cujo mérito, acatar ou não o pedido da rescisão amigável, será tratado em outros recursos manejados pelas empresas.
do exposto, considerando que consta nos processos aí listados, voto por conhecer e no mérito negar provimento ao pedido de reconsideração interposto pelas empresas aí listadas, contra o despacho 2457-2012, que decidiu sobre os preços de revogação a pedido das autorizações das UTS Escolha, Cacimbais e Icônia. É o voto. Em discussão? Em votação? Acompanho o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Dito decidiu por conhecer no BNH provimento a pedido de reconsideração interposto pela Energética Capixaba S.A., Espírito Santo Geradores de Energia S.A. e o TMC2 Icon, e faço o despacho 2457, que decidiu sobre os preços de revogação a pedido das autorizações de sistema elétrica Escolha, Cacimbais e Iconha.